E aí, galera? Vou começar aqui agora. Round one. Fight. Olho, Francisco José. Olha aqui. Tem que estudar os movimentos dela pra gente se defender. Ah, cara. Olha a minha, cara. Hermano, you are mio. Round two. Is mio. Keep up. Stop. Oh. Tank. Cara. Pula. Be smart. I am incarnation of the God of War. Round one. Tá boa, hein, mano? Tá boa, fight. Tá boa. Brigar, pô, tem que brigar. Sou que esquerda e direito, tem que brigar, tapa na cara. Final round. Fight. Keep up. He's you. Hey, there's. I don't need you. Keep up. Let's come to play. He's you. There's. Hey. He's you. Take the poison. Yeah. I don't need you. Keep up.
can dodge this. I can do this. Come on. Can I dodge this? Ah, agora. Fez especial, cara. Tomar no cu. Fiz três vezes ali. Deixei, hein? Só pra não jogar mais uma. Calling. Round one. Agora já era, hein? Deixei, hein? Fight. Cara, bate, né, cara? Manda cu. Alô, brother, abração aí. Canal Francisco P2. Tem um canal de Deus da Guerra aí pro pessoal do canal.